Oi, Xene, tá cozinha. Balas. Balas, isso é para meninos. Balas e blinks. Muito bem, cá temos os save points todos livres. Maravilha. Vamos ver aqui este saco? Sim, posso guardar aqui, né? Então pera. A inventory. Vou meter no store a military. Como é que eu vou mais? Ok, então vou meter a military rifle. Vamos acabar então com esta quest que temos. Então, claro. Também há blueprints, fazer só a arma. Acabamos a quest e depois veremos as secundárias. Depois salvamos a rainha. Ui, que menina! Eu quero aquela arma no meu inventório. Estou à vossa espera. Ui, 478! Onde é que está a arma, Zíria? Eu quero experimentá-la. Eu quero chinar já um zombi. Olha. Sim, assim. Qual é que é a arma? Ui, já se dá, estou a ver. É a grande facalhão do Tiger. Vambora. Ui, é porque eu quero assim, não? Oh, até foste. Tinha que ter a faca, que essa porcaria vai dar um sujeitaço. Tem que ser, que é para não me chatearem muito. Vambora. Marca. Tem... Já marcaste? Vamos fazer o sim. Pô, ainda agora me sujei, já não faz muito. Quando chegar à principal, é tudo pessoal. Quero fazer as coisas. Ricardo, precisas de ele. Precisas de curar. Precisas, apareceu de eu de curar. Não, mas eu curaste-me, porque eu estou com 150. Pois, eu liguei no F, mas como estávamos a nadar, achei que não desse. Olha, estamos aí com o sítio certo. Não, por acaso não estamos. Não. Isto dá para subir aqui, alguns. Pois, o canilho já é ambientar. Será? Eu acho que não. Acho bem que foi. Fala, gente. Não dá para ter uma perna. Não, não tens aqui um caminho também. Mas já se vê que eu chego primeiro. Mas é peço que pois vem e vem atrás de mim, eu já estou. Isto de correr sem umas sapatilhas sem condições não dá. Eu tenho a habilitar como assim. Está ali um airdrop. Querem ir lá? Sim, é para foder gajo. Eu com esta arma até. Pois. Se eu carne podre, desfaço logo num carne madura, é só. Então, não. Pega para ir? O airdrop. Um airdrop ou uma cena para salvar alguém. Ah, eu odeio foi de onde vim. Como é que vocês estão? Ah, não contas, eu tenho dinheiro. Só? Olha, metal parts. Tu tinhas metal parts, cara. Tenho. Eu só preciso de alta. Olha, está aqui no chão. Eu isso acho que tenho, já. Obrigado. Agora estás a ver no campo. Eu não esqueço. Não ui, que bairro é isto? E
Já tenho 6 então. De álcool. Está aqui uma mala com um lockpick. Of all the shops in Harran, mine is by far the least shitty. Abri uma mala aqui. Faltam-me 4. Tem uma chave e tem café. Café é bom para... Como é que é, Ricardo? Fazer aqui item. Dá para usar o café? Sim, é para fazer itens. Mas o Ricardo antes sabia, agora não sei. Se é tanta coisa. Há tempo que não jogo. Pronto. Onde é que está? Já. Olha, tem aqui. Pois tem aqui café, exato. Está aqui em cima, onde eu estou. Cigarros. Olha, um cigarrinho. Por acaso já não fumo. Ah, já não fumo, sabe o que ias dizer? É só ganzar. É só ganzar. Puta. É só ganzar. Vamos embora. Conseguir? Sim. Deixa eu pensar quando é que vai saltar. Depois está. Ui. Que doeu este. Ui. Vocês não estão a ver eu acertar. Não estão a ver eu acertar aquilo, pois não? Ricardo, sabes como é que eu sou? Acertei. Sabes que eu não vou acertar, né? Não vou saltar porque eu não vou acertar. Olha, é em cima da ponte. É? É, o gajo está aí. Cadê este? Eu passei por baixo. O gajo está a subir a subir a ponte. Então ardeu, filho. Não parece certo. A figurinha. Ó filho, eu parkour sei fazer bem. Aqui a questão é que eu nunca fico muito boa a saltar plataformas. O que acontece é que não, sabe? Eu não acerto em certos sítios porque tenho medo de saltar. Deixa eu olhar para os sítios. Desta volta a ponte? É. Onde é que vocês estão? A sangue está a ficar de noite. Pessoal, está a ficar de noite e eu estou sozinha. Olha, eu pego no aqui, assim. Quero te ver de noite sozinha. Até. Até bom. Até bom, mas o boxer. Ah, bem. Os eventos do carro, o Ricardo disse: anda para a frente e não olhes para trás. Sérgio da Bodies, vamos lá, Sérgio da Bodies. Rahim, where the hell are you? I reckon it's me. I found Omar's body on the overpass, but no trace of Rahim. Shit. Any idea where he'd go? Ah, porque é que eles estão todos fodidos? Told him to hide in the train yard. Caralho. Sérgio da Bodies, só tem aqui umas pernas. Olha, já temos outro curso para ir. Não, canino, não reparei que eles foram atacados. Eles não são desmembrados nem nada. Olha, se não go- eu não gosto. Está a ficar de noite e eu estou a ficar de noite. Vai ser bonito. Pronto, já amanhã é assim. Eu amanhã tenho que trabalhar, mas. Olha, está aqui um airdrop também. Quero limpar isso. Ui. Chinou o gajo. O que é que vocês? Eu. Lembra que ele era este. E a malta, olha, é aqui dentro. Pois, não posso. É a zona branca. Espera aí, que eu quero ver se tenho balas. Eu já cá estou dentro. Agora vou tentar. Na... Agora ver no mapa, o amarelo. Não, está aqui o balão. O quê? Como é que vocês estão, não é? Esse é o branco, que é Tudangar, eu estou a falar o amarelo. O branco é aquele dano outra vez, não se lembra? Vocês foram não tinham dano, não tinham dano para os gajos. Oh, canilha, vai que atrás. Por acaso isso lembro-me tudo.
outro, tem que usar o medikit, senão vou. Como é? Dá para apanhar balas dos gajos? Dá para apanhar. Se eles droparem. Se eles tiverem munições, não? Então, é para ir dentro deste armazém? É sim, dá para ir dentro deste armazém para fazer apanhar aqui. Para apanhar o luto. Mas é que cura-te. Eu não vou curtir esta merda, porque está a ficar noite. Temos de sair daqui. Porquê? Eu não encontrei a saída. Agora estou cá dentro, calma aí. Estamos todos cá dentro. What the fuck? Pessoal, é suposto eu descer ou é tipo entrada para a porta? Não pode ser, se tiveres o machete. Sim, eu tenho. Aqui a questão é, há saída? Acabei de matar um gigantesco, por isso. Aqui já fizemos, era só limpar o hangar, acho. Olha alto, maravilha. Headshot, boys! Alguma gaja não faz por vocês. Isto não é para todos. Alguma vez eu mataria um monstro por um orbe. Não tem na vida. Epa, esta está difícil. Yeah, eu vi. Tu não digas que eles estão cá em cima, tu até me dá já um trem. E não tem medo aqui de switch. Os switch invaded? Pessoal, tem! Gente, vocês têm que sair daí! Oh meu Deus, vocês têm que sair daí, vocês vão morrer. Gente, vocês conseguem saltar cá para cima? Isto é a invasão de 3 em 3, doentes à invasão. Querem um percurso mais devagar. Não é para que vocês estão a passar aqui. Pursuit invaders. Oh shit, eles estão a chegar cá em cima, gente. Eu não estou oh god, eu estou sozinha. Estamos ali, ó. Eu estou sozinha, não vou aguentar muito tempo. Deixa-me ver se consigo soltar aqui. Fomos para uma safe zone, filho. Está de noite, não há safe zone. Eles estão aqui. Há safe zone, só que o problema. Ok, já fui. Então, quem é que vocês estão? Chegou um daqueles gigantes. Ui, ganhei uma proeza. Mouth wide open. Ataquei um daqueles mousers. Fiquei sem arma. Só, fiquei sem arma. What the fuck? Oh meu Deus, eu fiquei sem a arma. Mas estão, jura? Lutem aqui. Olha, estou sozinho. Eu fiquei sem a arma, machete. Boa, gente. Yeah, não sei como. Shit. Shit. Eu ataquei. Ui! Ataquei um destes e fiquei assim. Oh,
está por aí. Eu não sei como é que é isso. E a arma desapareceu, mano. What the fuck? E eu não dropei a arma. Como é que se dropa a arma? Eu não dropei a arma, tenho certeza absoluta. Shit, como é que eu podia ter dropado a arma? Impossível, impossível. Eles não estão a ver, portanto escondam-se, não façam barulho. Ok, eu dropei a arma, tinha razão. Apaguem as luzes! Não caiam! Que sorte! Eu tinha dropado a arma, vocês têm razão. Dropei, mas apanhei-a já! Tu sabes porque é que eu dropei a arma? Estupidez! Eu dropei a arma porque eu caí. Eu ataquei um gajo e caí. E então, tipo, foi por isso que eu dropei. Não vejo nada. E ganhei uma proeza ao dropar a arma, portanto, gente. Já tenho aqui um sítio. Zeca, estamos juntos. Estamos juntos, Zeca. Eu tenho que reparar a minha. Zeca, eles estão à tua beira. Estou atrás de mim. Oi? Estou a surdo. E eles no escuro não vos veem. Eles estavam ao meu lado e ele viu. Ele ficou parado. Top. Oi? Baixem-se no chão, escuro, eles não vos veem. Sim, tenem sim. Que esperar aí. É tipo, eu quero ajudar e não sei como é que é de ajudar. Pessoal, desliguem as luzes e baixem-se no centro. É na boa mesmo. É o que eu estou a fazer. Não são coisas da minha. É, Alessandro, eu fiz isso e eles viram. Zeca, então alguma coisa fizeste mal para eu te garantir que o bicho parou ao meu lado, não tem nada? Estou aqui à beira do carilho. Não estou camuflada, não, Zeca. Não. Fogo, achas que eu tive tempo para me camuflar? Deve estar a brincar. Não liso a lanterna. Não liso a lanterna. Opa, caralho. Agora estou lá no chão. O gajo viu-me. Alguém pode? Alguém consegue? Sim. Já só vê tanta gente. Help me! Não liga a lanterna. Nós temos aqui um spot aqui para escolher. Já foste aonde? Espera. Eu não consegui ir. Não consegui. Vamos morrer, esquece. Adiós. Espera aí. Está alguém perto de mim? 4, 3, 2, 1, fui. Oh, já me viram, também já fui. Ah, foi mesmo fixe esta aventura. Por acaso foi fixe. Eu cresci milhões, juro-vos. Era fixe se tivéssemos sobrevivido, mas cresci milhões. Ok, fazer force kill.